Alô? Alô? Alô, quem tá falando? Alô? É da Copa do Brasil? É sim. O Vasco tá aí? Não, não, querido, já saiu. Alô? É da Libertadores? É sim. O Vasco tá aí? Sinto muito, mas já faz tempo que ele não aparece por aqui. Ai, meu Deus do céu. Alô? Alô? É do Brasileirão? É sim, querido. O Vasco está aí? Sim, tá lá embaixo. Quer que eu chame? Não, não precisa não. Fala com ele na segunda. Alô? Alô? É da segundona? É sim. O Vasco está aí? Não, não, querido. Deu uma saidinha, mas já está voltando. Ah, meu Deus do céu. Então tá bom, tá? Obrigado.